Aristides de Sousa Mendes nasceu a 19 de julho de 1985 em Cabanas de Viriato, no distrito de Viseu. Licenciou-se em Direito na Universidade de Coimbra em 1907 e daí seguiu uma carreira diplomática como cônsul de segunda classe. Exerceu em vários locais, dos quais destacam a Guiana Inglesa, a Galiza, Zanzibar e Curitiba. Em junho de 1928 é promovido a cônsul de primeira classe e ocupa portos em São Francisco da Califórnia, Maranhão, Vigo, Antuérpia e finalmente Bordeus, onde é nomeado cônsul-geral de Portugal pouco tempo antes da Segunda Guerra Mundial. Para mim foi uma pessoa que eu admirei toda a vida. Não posso dizer que me recordo pior. Um homem que tinha salvado milhares de pessoas, olhando mais às pessoas que estava a salvar do que aos seus próprios filhos. Não que não gostasse deles, obviamente gostava imenso deles, dos filhos todos. Ele achou que o mais importante de tudo isso era o ser humano. Fossem negros, fossem indianos, fossem ciganos, fossem perseguidos dos outros governos, fossem judeus, ele não esteve preocupado com isso. Para ele, todas essas pessoas eram seres humanos, tão importantes como os filhos dele. Em junho de 1940, dá-se a invasão da França pelas tropas alemãs, levando dezenas de milhares de refugiados a Bordeaux na esperança de conseguirem o visto que lhes dava liberdade para se deslocarem para um país que estivesse livre do domínio alemão. Tudo correria bem, não fosse o medo dos países neutros de repreensões por parte da Alemanha. Isto fez com que todos os países fechassem os consulados. Não, eu sempre ouvi o positivo, sempre ouvi o contrário. De alguém que se preocupa com outras pessoas, alguém que o preocupa pensar que vai parar um campo de concentração, há uma câmara de gás, há uma coisa que é importante para mim. Há definitivamente um homem que pensa nos outros, que pensa que a missão dele não é ficar agarradinho à sua família, aos seus filhos, à sua mulher, assim. Isso com certeza, já o disse, mas para ele, milhares de pessoas que fugiam do Holocausto, era uma coisa indispensável que os ajudasse, era indispensável que fizesse alguma coisa para essas pessoas. Portugal não foi exceção e Salazar chegou mesmo a enviar uma circular que proibia expressamente todos os diplomatas de passarem vistos a judeus, exilados, políticos ou a cidadãos de países de leste. Não ficando insensível à situação em que os refugiados se encontravam, Aristides de Sousa Mendes assinou dezenas de milhares de vistos e ordenou aos seus subordinados que fizessem o mesmo. Em 1940, Salazar ordena ao nosso avô para regressar de Bordeaux, de
depois de ele estar a fazer o que estava a fazer nas ruas de França, do sul de França, a ser vistos aos refugiados nas ruas, etc., vistos gratuitos, claro, o Salazar deu-lhe ordem para chegar a Lisboa e vir ao Ministério dos Estrangeiros a 8 de julho. No dia 8 de julho de 40, o nosso avô apresenta-se no Ministério dos Negócios Estrangeiros. O Salazar, que tinha dado ordem, não o recebeu. Portanto, o nosso avô esperou o dia todo, não foi, nem nunca, aliás, nunca Salazar recebeu o nosso avô. Portanto, disse para ir vir ao Ministério, mas nunca falou com ele. Salazar nunca o confrontou, nunca lhe disse. Então, quais são as suas razões? Nada. Tinha decidido. Aliás, no dia 4 de julho desse ano, 4 dias antes, Salazar tinha enviado um telegrama, que existe, é um telegrama histórico, que ele enviou para o Ministério dos Negócios Estrangeiros inglês, dizendo que o cônsul de Bordeaux, Aristide de Sousa Mendes, já tinha sido afastado do serviço. Portanto, Salazar já tinha tomado a sua decisão de afastar Aristides da carreira diplomática, assim, de forma totalmente arbitrária. E o nosso avô soube-o, obviamente. De maneira que, em outubro, vem a sentença de Salazar dizendo que ele fica afastado durante um ano de inatividade, sendo depois passado à reforma, essa situação já não o surpreende. O que foi surpreendente, talvez, foi o facto de que realmente essa sentença não tinha nada de legal e nenhum funcionário português pegou nessa sentença e pôde aplicá-la. Portanto, o nosso avô nunca passou a reforma, nunca a pensão lhe foi paga devidamente, ele viveu de fundos de caridade, que é diferente do que ter a sua pensão de reforma definida, e quando morreu estava à espera de passagem à reforma. É importante dizer-se que ele nunca recebeu uma reforma. Ele foi reformado no papel em outubro de 1940. A quando a descoberta das suas ações, foram enviados vários funcionários de Lisboa para o destituir do seu cargo. Destituído do seu cargo e privado da sua reforma, Aristides viu-se obrigado a vender a casa e os bens, ficando assim à mercê da ajuda da comunidade judaica. Era um circular que emanava do Ministério dos Negócios Estrangeiros, do Salazar, que dizia que todos os diplomatas portugueses no estrangeiro estavam impedidos de passar vistos, fosse quem fosse, durante a guerra. Judeus, negros, outras raças, outras religiões, sei lá, impunham uma série de coisas. Somente para os titulares havia uma coisa que era muito importante, era o ser humano. O ser humano era mais importante que a raça, era mais importante que a religião, era mais importante fosse o que fosse. Não é? E é por isso que ele diz, eu vou desobedecer e desobedece com toda a inconsciência. E poucos dias antes de morrer, eu tinha um papel, eu não sei, eu não me recordo. Tinha um papel muito engraçado em que ele dizia, se fosse hoje, já depois de ser punido, eu voltaria a fazer exatamente a mesma coisa. Não tirava nem punha mais nenhuma vírgula. É assim, na minha opinião. Dizia ele. O que é fantástico, quer dizer, ele não está lançado. Desobedeci, errei. Fiz aqui qualquer coisa que não devia. Não, ele está muito consciente e muito, muito seguro naquilo que fez. Aristides de Sousa Mendes faleceu sem possuir grandes recursos a 3 de abril de 1954 no Hospital dos Franciscanos, em Lisboa. A frase que... Pensamos uma frase que... que também é um pensamento meu, é esta frase que se diz aqui que... Em que mundo vivemos, se é preciso ser louco para fazer o que é justo. Portanto, é de facto uma frase que saiu da boca do nosso próprio avô.